Agroband. Oferecimento. Grupo Campos Verdes. Trabalho sério com responsabilidade econômica e ambiental. E Sicredi Dexis. Não é só dinheiro, é um parceiro para o produtor rural contar. Olá, bom dia! Já está começando o seu programa rural de todo final de semana, o Agroband. E vamos aos destaques desta edição. Uma entrevista exclusiva com o secretário da Agricultura do Paraná, Norberto Ortigara. O nosso agro paranaense, entre produção agrícola e animal, cresceu 26%. Controle de javalis é debatido por autoridades. O Agroband também esteve na Expo Londrina 2024. Tem o AgroRec. O AgroRepórter dá voz aos agricultores. Estão conhecendo uma lavoura de soja, conhecendo os produtos da soja. Estão bem felizes em parceria aí com o Sicredi, com a Cocari. Trouxeram brindes para os nossos alunos. E ainda, orquestra de viola é destaque em Maringá. Os violeiros amigos do Jaspion sentiram esse chamado e se uniram em um grupo para propagar esse ritmo musical tão amado pelos brasileiros e, de quebra, ensaiar para as apresentações. Com estas e outras informações do agronegócio, o Agroband está começando agora. Bom dia para você de casa, bom dia Mário de Oliveira, está começando mais um Agroband, hoje aqui pela sua TV Maringá, para aproximadamente 100 municípios aqui da nossa região e também lá em próximo de Paranavaí. A gente começa hoje com um programa diferente, daqui a pouquinho tem atração musical, os amigos do Jaspion abrilhantando aqui o nosso Agroband, né Mário? Bom dia para você também, Kleber França. Bom dia a todos que nos acompanham. Muito obrigado pela companhia, pela audiência aqui pela TV Maringá. Já há 7 anos o Agroband no ar. E a gente começa, né, Kleber, falando sobre um crime inusitado que ocorreu aí na última semana. E a gente vai trazer as informações agora, né, Kleber França? Ô, Amaro, isso mesmo. Tem esse caso que aconteceu aqui na região. Um ladrão roubou colmeias de abelha aí de um apicultor. Ele teve um prejuízo aí que passa de 14 mil reais, Amaro. Na casa do ladrão, a polícia encontrou as 15 caixas de abelhas que foram roubadas de um apicultor na área rural de Barbosa Ferraz. O prejuízo foi de 14 mil reais. No local também foi encontrado o mel retirado das colmeias furtadas. O homem afirmou que no dia em que o crime aconteceu, ele estava bêbado e que não costuma cometer este tipo de ação. O que contradiz as investigações da Polícia Civil, já que este mesmo indivíduo está sendo investigado por outro furto que aconteceu em 2019. Imediatamente, a equipe de investigadores dessa delegacia começou o levantamento de informações e lograram êxito. Logo em seguida, a descobrir o endereço do possível autor, sua qualificação e onde estariam essas caixas. No dia seguinte, quando estava de dia, se dirigiram até a localidade e conseguiram fazer a recuperação das caixas pertencentes a essa vítima e no mesmo local foi identificado outras caixas pertencentes a outra vítima de fatos ocorridos no ano de 2019. O autor foi devidamente interrogado, confessou os fatos, apenas negando circunstancialmente alguns aspectos, mas vai ser devidamente indiciado por quanto está qualificado no inquérito policial, que será logo mais remetido ao Ministério Público e ao Poder Judiciário para a devida responsabilização pelos seus atos. Com a escassez de abelhas da natureza, já que estão sendo mortas por conta dos agrotóxicos, a produção de mel vem caindo e os preços aumentando. Hoje, o quilo do mel de boa qualidade custa cerca de R$ 40,00 para o consumidor final. E o impacto dos javalis na produção brasileira, principalmente de grãos, foi debatido por autoridade. Essa praga realmente traz bastante problemas para o agronegócio brasileiro, hein? Marcelo, produtor de grãos e de cana-de-açúcar, já viu de perto a destruição provocada pelos javalis.
O javali, ele quebra o milho para poder derrubar e comer a espiga do milho no desenvolvimento, mas para fazer isso ele cria um caminho no meio da produção, fazendo um tremendo de um estrago, como se fosse uma espécie de uma formiga assim, andando no meio da produção de milho, e ele se multiplica rapidamente. Uma jovem javali, ela já tem 10, 15 porquinhos no pé. Esses 10, 15 porquinhos em 90 dias são animais enormes e comem muito. Produtores de várias partes do país têm relatado prejuízos nas produções por causa do javali. O animal é capaz de destruir uma plantação de 2 hectares em apenas 2 dias. É uma praga que ela altera a cadeia produtiva inteira, principalmente do milho. Não é que vai comer uma espiga, ela vai evitar que o produtor produza milho, compre fertilizante, compre agroquímico. O javali é uma espécie exótica sem predador natural no Brasil. A caça seria uma das formas de combate. Em 2013, no governo até da Dilma, foi autorizada a caça. É bem rigoroso porque os caçadores precisam se cadastrar, tem uma série de exigências para serem feitas, mas era um caminho. Depois, então, começou a ter esse controle, a caça era autorizada. Só que agora, desde de 2023, já não pode por conta das armas, tem uma restrição muito forte. A gente precisa que a caça seja autorizada para fazer um controle dessa população que está aumentando de uma forma muito assustadora. Bom, nesta semana o Kleber França esteve presente na Expo Londrina, em Londrina, esse evento que está acontecendo agora, e lá ele teve a oportunidade de conversar com algumas personalidades, entre elas o secretário da Agricultura do Paraná, Norberto Ortigara, que fala, segundo o desenvolvimento aí da safra de milho e outros assuntos do agronegócio. Kleber França. 2023 foi um ano pródigo para a agricultura. Uma safra cheia, com bons preços ainda. O nosso agro paranaense, entre produção agrícola e animal, cresceu 26%. Dando assim um empurrão grande para que o produto paranaense, o PIB do Paraná, tivesse crescido 5,8% o ano passado. Em 2024 é diferente, não está sendo fácil ser agricultor. Primeiro que nós começamos a nossa semeadura da safra, lá fim de setembro, outubro, com excesso de chuva que causou estragos. E a partir de metade de dezembro em diante, um clima absolutamente hostil, que trouxe perdas qualificadas, importantes, não só no Paraná, mas aqui nós perdemos, por exemplo, 3,5 milhões de toneladas de soja, nós perdemos mais de 400 mil toneladas de milho, perdemos feijão e estamos agora com perdas importantes na produção da segunda safra, chamado milho safrinha, que está a campo e que sofre com altas temperaturas e falta de umidade no solo, falta chuva, falta água. Mesmo assim, nós mantemos uma expectativa de produzirmos nesse ano acima de 42 milhões de toneladas no Paraná, menor que o ano passado, tanto no Paraná quanto no Brasil. Esse é o movimento que está acontecendo. Por quê? Porque, além da perda, nós temos aí preços ruins, todos os preços agrícolas ruins, exceto laranja, né, que está com escassez no mundo e o preço está bom. Enfim, é um quadro bastante delicado, mas nós temos a expectativa de que as proteínas animais vão continuar crescendo esse ano 3, 4, 5%, depende do setor. O peixe acima disso, o frango acima disso, talvez suínos com abertura de novos mercados acima disso, o boi andando meio de lado, né, entrando numa fase. O que eu quero mostrar aqui é que nós estamos entrando provavelmente num tempo de vaca magra, ou seja, de preços mais baixos para a nossa agricultura. E a arte está exatamente entender esse quadro, manejar bem custos, para que a gente, mesmo assim, ao final, consiga botar algum dinheiro no bolso positivo. No Sicredi você conta com tudo o que você precisa. Conta corrente, cartão de créditos, tem também seguro, consórcios, investimentos e muito mais. E conta também com um gerente bem próximo de você, sempre pronto a tentar realizar os seus sonhos. Sicredi Dexis não é só uma instituição financeira cooperativa. Na Sicredi, você sabe, é ter com quem contar. Confira nesse VT. O Sicredi inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra
batindo e sonhando. Aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar de jeito maneira. Não é só dinheiro, é ter um parceiro. Eu sou o Sicredi, tô no Brasil inteiro. Não é só. Abra uma conta no Sicredi. É mais que cartões, créditos, investimentos. É ter com quem contar ao seu lado. Vamos saber agora dos preços do mercado agrícola na cotação. Agora é o momento sustentável com o Clóvis Pontes. Clóvis, com você. Olá pessoal, tudo bem? O Agroban de Momento Sustentável deu um pulinho aqui no Mato Grosso, na região de Rosário Oeste, e veio visitar uma propriedade que é referência aqui, a Fazenda Araúna Senepol. O Sérgio Migoto, além de engenheiro agrônomo, ele cria o gado da raça Senepol. Ele tem uma fazenda aqui muito equilibrada e nós viemos visitar exatamente para essa referência. Sérgio, obrigado por receber o Agroban aqui na sua propriedade. Por que você é diferente? Porque você entrou em um projeto de sustentabilidade. Se você já é sustentável, não precisava provar nada para ninguém, mas por que você entrou, então, em um projeto de sustentabilidade envolvendo o solo? O projeto de sustentabilidade, ele confere para o pecuarista, né, que já está em equilíbrio, que está fazendo boas práticas, uma remuneração, e essa é uma questão bastante importante. A gente, dentro desse projeto, também estamos incluídos na função social da terra. Tá, então isso aí confere-se para nós, que a gente participa com a função social da terra dentro do projeto de sustentabilidade, e provamos aí para as pessoas que acham que o pecuarista é um vilão que destrói a natureza, que é completamente ao contrário. Nós estamos aí ajudando a preservar a natureza com o sequestro do CO2 que está no solo pelas nossas pastagens bem cultivadas, com a rotação de cultura de pastas que a gente faz, com a integração de floresta, pastagem que nós temos aqui, né, com práticas de limpeza de pastagem, adubação, enfim, boas práticas, coisas que todo pecuarista que quer ser eficiente tem que fazer, né? Tem que trabalhar dessa forma para ser eficiente dentro do mercado tão concorrido. Maravilha, gente. O que a gente vem falando aqui no Agroband esse tempo todo é isso. O pecuarista e o produtor rural brasileiro é referência quando trabalha a sustentabilidade. Está aqui um exemplo da fazenda Araúna Senepol, na região do estado do Mato Grosso, com o Sérgio Migoto, que recepcionou a gente aqui. Olha só, agora a gente traz uma informação sobre as exportações de carne de frango. O Brasil exportou bastante carne de aves, hein? Totalizaram, então, 418 mil toneladas, Amaro. Pois é, Kleber França, e o volume é o maior registrado neste ano de 2024, embora ele seja 19% menor do que foi registrado no mesmo período do ano passado, sobre as exportações de frango. A receita total obtida com as exportações de março chegaram a mais de US$ 751 milhões. Desempenho 23% menor que o saldo comparativo do mesmo período do ano passado, com US$ 980,5 milhões. No comparativo trimestral, as exportações realizadas entre janeiro e março deste ano alcançaram 1 milhão e 220 mil toneladas. No ranking dos principais destinos do mês de março, os Emirados Árabes Unidos lideram com quase 41 mil toneladas, volume 16% superior ao registrado no mesmo período de 2023. Em seguida, estão China, com 39 mil toneladas, e Arábia Saudita, com 35 mil toneladas. E aqui vale fazer uma consideração. Março de 2023 foi um mês completamente atípico para as exportações brasileiras. Isso porque, naquele mês, ultrapassamos pela primeira e pela única vez até agora a barreira das 500 mil toneladas. Então, o comportamento das exportações nesse mês de março de 2024 segue a média daquilo que a gente vem praticando ao longo dos outros meses do ano. Destaque positivo nesse mês de março de 2024 para os Emirados Árabes Unidos, que passam momentaneamente a liderança entre os principais destinos
da carne de frango brasileiro compraram mais de 40 mil toneladas nesse último mês. Destaque positivo também para a Arábia Saudita, que vem retomando mês a mês os volumes que comprava anteriormente do Brasil. Nesse caso, nesse mês de março de 2024, comprou 4% a mais, chegando acima das 35 mil toneladas embarcadas para esse importante destino para as nossas exportações. Veja agora o recadinho da AgroSafra. O campo ganhou mais um grande aliado. AgroSafra, retífica de motores especializada em máquinas agrícolas de todas as linhas. Um serviço exclusivo de busca e transporte de motores. AgroSafra. Porque o trabalho no campo não pode parar, nem por um minuto. A AgroSafra fica ali na Avenida Morangueira, número 2938. Então dá uma passadinha lá, fala com o seu Vilmar, com o Gilmar, o Jussemar, o Hugo, todo o pessoal lá da AgroSafra, que também tem uma empresa especializada na injeção eletrônica de veículos a diesel. Isso mesmo, Kleber, o seu Amaro. É, a AgroSafra, com experiência no ramo aí de mais de 40 anos, no ramo de retífica de motores e recuperação de cabeçotes, blocos, virabrequins, né? Agora resolvemos investir mais em mais um setor para ampliar nossa gama de serviços para o produtor, para o cliente, que vai trazer mais uma facilidade para o cliente, né? Seria a parte de injeção diesel e a parte de bomba injetora também. Estamos com equipamento de alta qualidade, equipamento de ponta, né? E com profissionais gabaritados aí para executar esse tipo de serviço. É isso aí, Kleber. Como o Vilmar acabou de falar, a gente está com todo o material para melhor atender nossos clientes. E você que tem um veículo a diesel, está com dúvida, está fumaciando, está gastando, seja lá um Jeep Compass, um carro utilitário, seja um Amarok, um Hilux, um S10, ou seja um caminhão até a linha Volvo, Scania, a linha FH da Volvo, a gente está mexendo também com veículo agrícola, né? As máquinas agrícolas, trator, colhedeira, colhedora de cana. A gente está trabalhando com todo esse material, compramos máquinas para melhor atender, aparelhos para fazer diagnóstico preciso no teu veículo e o fundamental, tratar bem nossos clientes, fazer com que eles se sintam em casa, fazer com que saiam satisfeitos, perfeito? Então qualquer dúvida é só estar entrando em contato com a AgroSafra, a gente vai estar indo até você, prestando um suporte, prestando um socorro, também com o serviço de chicote, que é importante falar, deu um defeito no chicote do teu veículo, tá com a luz acendendo, a gente tem um aparelho para passar, diagnosticar esse defeito e corrigi-lo para você, perfeito? Além então da retífica e da empresa especializada em injeção de veículos, a AgroSafra possui uma mecânica, olha só as imagens que o Sidmar Nielsen está colocando aí, e uma distribuidora de autopeças com preços bem acessíveis então. Vale a pena você passar lá na AgroSafra, fica bem pertinho ali do Prever, ali no final da Avenida Pedro Tax, em Maringá, tá bom? Passa lá. Fala que você viu aqui no Agroband, que o pessoal vai dar um atendimento diferenciado para você e aquele descontinho também, tá bom? AgroSafra, essa aí é parceira do Homem do Campo. Pois é, esse é mais um quadro em que os nossos amigos telespectadores, o amigo aí do campo, aí do sítio, participa com a gente. E hoje a participação vem da cidade de Marumbi. Quem participa com o material de hoje é a Janice Labegalini. Vamos acompanhar o Agro Repórter. Olá pessoal da Agroband, hoje vamos participar do quadro Agro Repórter, onde os alunos da PAI de Marumbi, através de um projeto conhecendo a agricultura do município, que é extremamente agrícola, tiveram a oportunidade de conhecer uma colheita de soja bem de pertinho. Observaram o avanço tecnológico na agricultura, a matéria-prima em seus produtos, que são os derivados. Foi interessante, muito produtivo. Os alunos participaram de uma forma que superaram as nossas expectativas. Muito legal. Estamos aqui com os alunos da PAI. Estão conhecendo uma lavoura de soja, conhecendo os produtos da soja. É, estão bem felizes em parceria aí com o Sicredi, com a Cocari. Trouxeram brindes para os nossos alunos.
né? E eles estão muito felizes, porque alguns nem tinham noção de como era a soja e nem quais eram os produtos. Então estamos muito felizes por estarmos aqui. Agora a mensagem do grupo Campos Verde Síntese AgroScience. Eita, empresa boa! Sempre trazendo produtos de qualidade para você, homem do campo. Eu mesmo estou usando o Avanço para o controle da cigarrinha, hein? Produto bom demais, hein? Confira a mensagem da Síntese AgroScience. A Síntese AgroScience também está presente no Mato Grosso do Sul, precisamente em Naviraí, município localizado na região sudeste do estado. Olá, me chamo Flávia, trabalho na Síntese AgroScience aqui de Naviraí há quase 3 anos, onde venho desenvolvendo a minha função no faturamento, acompanho o estoque, orientações dos documentos e atendimento ao cliente. Olá, meu nome é Eduardo, eu sou engenheiro agrônomo, consultor técnico de vendas na filial de Naviraí da Síntese AgroScience. Eu atuo na parte de vendas, né, com atendimento direto ao produtor rural, nas suas propriedades, fazendo também acompanhamento de campo, né, auxiliando em tomadas de decisões. E o motivo principal de eu estar fazendo parte da equipe é principalmente a prospecção de crescimento que a empresa proporciona para nós. O principal diferencial da empresa é que os produtos são de ótima qualidade e a gente consegue sempre retirar excelentes resultados no campo junto. Você que acompanha sempre o Agroband aqui pela TV Maringá, canal 6.1 para a região de Maringá e 15.1 para a região de Paranavaí, pode também acessar os nossos conteúdos pelas redes sociais, tanto no YouTube Agroband Oficial, Facebook Agroband, canal do Agro, ou também no Instagram. E aqui nas redes sociais da sua TV Maringá, TV Maringá Oficial. Vamos ao intervalo, daqui a pouco você acompanha no Agroband. O quadro Culinária da Roça. Tem também o AgroRec com os vídeos e fotos dos telespectadores. E ainda a Orquestra de Viola de Maringá, que conquistou o Brasil. Se eu fosse um passarinho, queria voar no espaço. O Agroband volta já já. Nas voltinhas dos seus braços, queria sentir seu carinho. O campo ganhou mais um grande aliado. AgroSafra, retífica de motores especializada em máquinas agrícolas de todas as linhas. Um serviço exclusivo de busca e transporte de motores. AgroSafra, porque o trabalho no campo não...
O Sicredi inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar. De jeito maneira, não é só dinheiro, é ter um parceiro. Eu sou o Sicredi, tô no Brasil inteiro. Abra uma conta no Sicredi. É mais que cartões, créditos e investimentos. É ter com quem contar ao seu lado. Já estamos de volta com o seu Agroband, Omar de Oliveira e o Kleber França, todo final de semana, tradicionalmente já aqui pela TV Maringá, 7 anos no ar. Kleber, agora a gente vai trazer a coluna Direito do Agronegócio com a advogada especialista. Isso, Amaro, agora tem aquele quadro que você aí de casa faz a pergunta e a gente tira a sua dúvida, o quadro Direito do Agronegócio com a doutora Kellen Bombonato. Vamos à pergunta e à resposta do programa de hoje. Doutora Kellen, essa safra não deve cobrir os custos e não sei se vou conseguir pagar as parcelas do custeio e do trator. É possível prorrogar? Olá, Kleber. Olá, Amaro. Olá, amigo telespectador. Tudo bem? Nessa época do ano, a maioria dos produtores já verificou que houve problema climático que implicou em perdas na produção, problemas mercadológicos por conta do preço. E a pergunta mais recorrente é se o produtor tem direito, se é possível fazer o pedido de prorrogação da sua dívida, do seu custeio, do seu investimento, do seu maquinário, enfim, daquelas dívidas que ele contraiu para o implemento das suas lavouras. Ah, não só pode fazer o pedido de prorrogação, como deve. A prorrogação, a reprogramação das parcelas do custeio, do investimento, é um direito do produtor rural, previsto no Manual de Crédito Rural, no MCR, e já reconhecido pacificamente pelo Superior Tribunal de Justiça por meio da súmula 298. Na hora de fazer esse pedido de prorrogação, o produtor tem que tomar dois cuidados. O primeiro cuidado é estar munido de um laudo técnico elaborado pelo engenheiro agrônomo que acompanhou as suas lavouras, demonstrando todas as perdas que ele experimentou. E o segundo documento é o pedido em si, por escrito, um requerimento que ele vai entregar na agência do banco, informando qual é a capacidade efetiva de pagamento dele, juntamente com esse laudo. E o banco, por sua vez, não pode negar a prorrogação porque é um direito do produtor. Se eventualmente você estiver tendo qualquer dificuldade nesse momento de pedir a sua prorrogação, entre em contato com um advogado especialista em crédito rural, em direito agrário, para te orientar para que você tenha a sua dívida rural prorrogada na forma da lei. E ainda falando em direito do agronegócio, eu fui até Londrina e produzi uma reportagem bem legal, bem interessante então, de uma advogada, a Rafaela Parra, que promoveu um encontro para debater o mercado e agronegócio, crise e consequências. O quarto ciclo Direito e Agronegócio, Mercado e Consequências, reuniu dezenas de pessoas na sede da Sociedade Rural do Paraná. Foi durante esta semana, na Expo Londrina 2024. Diversas palestras foram realizadas. Vocês podem ter certeza que nos últimos anos aumentou muito o interesse do mercado financeiro no agronegócio. Fiquei muito feliz em colaborar aqui com o evento organizado pela Rafaela Parra, sobre o agronegócio, esse setor que é fundamental para a economia brasileira, sem o qual o Brasil não consegue e não conseguirá crescer e distribuir renda. Os pontos tragos aqui, que foram trazidos aqui pela Rafaela no evento são fundamentais para a reflexão do futuro do agronegócio. Então, parabenizo estamos aí à disposição para colaborar sempre que preciso. O agronegócio é realmente vital e afeta a todos, sendo direto ou indiretamente participantes da cadeia do agro. Para a Sociedade Rural do Paraná é muito importante que isso aconteça aqui. Rafaela é uma grande parceira nossa, ela está presente em todas as ações durante todo o ano na Sociedade Rural do Paraná. Então nós nos sentimos privilegiados de poder, tudo isso está acontecendo hoje aqui dentro da Sociedade Rural do Paraná. O secretário da Agricultura e Abastecimento do Paraná, Norberto Ortigara,
também prestigiou o evento. A nossa política agrícola, ela ganha corpo, ela procura discutir temas mais profundos e os próprios mecanismos de apoio exigem que a gente tenha bases jurídicas sólidas, novos produtos, novas formas de financiar, novas relações entre produtores e indústria, agroindústria, cooperativa. E por isso, dentro da Expo Londrina, a discussão dessa questão, o lançamento aqui de um livro relevante, né, que procura investigar mais a fundo essas relações entre a produção agrícola, produção agroindustrial, os fornecedores de soluções para o agro. Enfim, um bom evento que adensa ainda mais essa bela grade de eventos que a Expo Londrina fornece. O livro citado por Ortigara foi lançado pela advogada Rafaela Parra, intitulado Um Conceito do Agronegócio, que é um livro muito importante para o setor do agro como um todo. Bom, o conteúdo do livro Um Conceito de Agronegócio é um conteúdo muito rico, é o conceito do que nós conhecemos hoje sobre agronegócio, que foi cunhado pelos professores da Escola de Negócios de Harvard em 1957, dois professores, John Davis e Ray Goldberg, que enxergaram no agronegócio essa potencialidade para além da agricultura. Então nós temos aí uma rede de negócios interrelacionados, interconectados, e esses professores lá em 1957 conseguiram antecipar essa visão que é atual até os dias de hoje. Então, muito nos engrandece ter feito a tradução desse livro após quase 70 anos da sua publicação original. Sabe aquele quadro em que você também interage e participa com a gente? O AgroRec está chegando. Olha só a debulha de milho, filmada pelo David Versari. Essa propriedade é ali no Sérgio Nardi, em Itambé. Saída para São Pedro do Ivaí, antes da ponte ali do Rio Keller. As belas imagens de Prudentópolis, produzidas pelo Paulo Milagres e a esposa Márcia. Dos Cavaleiros. E vai, essa água aqui vai cair lá no Salto São Francisco. Esse foi o AgroRec, você pode participar, o telefone é o 998241858. Faça seu vídeo, sua foto, mande aqui pra gente, tá bom? Agora vamos à previsão do tempo aqui na nossa região. Nas últimas semanas, choveu bem aqui em Maringá, nas últimas duas semanas, né? O milho tem se desenvolvido bem, o Amaro de Oliveira traz a previsão do tempo. As precipitações devem ficar mais concentradas entre as tardes e noites no Paraná, há risco inclusive para tempestades na região. O desenvolvimento das áreas de chuva segue pelo menos até o início da semana. Você está conferindo aí as temperaturas também durante a semana. E agora tem um recadinho especial da Agiva, da Campos Verdes Máquinas Agiva, mais uma empresa do Grupo Campos Verdes, que está presente em Maringá e em vários municípios da nossa região. Uma empresa tradicional e de referência que o nosso amigo produtor...
Falou em máquinas agrícolas, falou em Campos Verdes, máquinas Agiva. Tá precisando fazer então a revisão da sua plantadeira, deixar no jeito para a soja? Sua colheitadeira, trocar os óleos? Dá uma ligadinha lá na Campos Verdes, máquinas Agiva. O pessoal atende você muito bem lá, tá bom? Agora tem mais uma receita no quadro Culinária do Campo. É com ele, o Criatura. Olá, criatura! Tudo bom? Vamos fazer uma receita hoje prática, fácil e rápida, com ingredientes que todo mundo tem em casa e muito fácil e gostosa também para fazer, para comer de petisco, tomando uma cervejinha, uma tubaína geladinha, do jeito que vocês gostam, nós também. Vem com a gente para aprender essa receita maravilhosa. Vamos precisar de 1 kg de linguiça, vamos precisar de um pouco de farinha de rosca, de um massinho de cheiro verde, uma cabeça de cebola grande e aqui mais ou menos 300 gramas de queijo meia cura a gente está fazendo, mas você pode fazer com queijo mussarela também. E vamos precisar de ovos também. E agora vamos ao primeiro passo. Vamos juntar a cebola, uma cabeça de cebola, um massinho de cheiro verde. Vamos colocar um pouquinho de pimenta do reino, porque ela já vem temperada, mas essa é sem pimenta. E vamos acrescentar 3 ovos inteiros. Vamos colocar mais ou menos 1/2 xícara de farinha de rosca para a gente conseguir fazer dar a liga. E mexer bem mexido. E agora vamos fazer bolinhas e colocando um pedaço do queijo dentro. Vamos fazendo os modelinhos de croquete. E agora vamos empanar os nossos bolinhos. Agora vamos pôr os ovos para a gente poder fazer o empanamento. A gente vai passar o nosso bolinho no trigo, no ovo e na farinha de rosca. E vamos reservando eles. E agora vamos colocando os nossos bolinhos. Depois da gente ter passado na farinha de trigo, no ovo e na farinha de rosca, eles estão prontos para a gente já colocar no óleo. Não é bom colocar no óleo muito quente, porque os nossos bolinhos, querendo ou não, são mais grossinhos um pouco. Então eles têm que fritar mais devagar, senão eles vão pegar cor muito rápido e ficar cru por dentro. E aqui ele está fritando em fogo baixo, né? Porém do fogo está alto as lavaredas do fogão a lenha, mas é um fritado diferente do que a gente frita no gás. Mas ó, eles já estão ficando bonitinho, redondinho, e o queijo já está começando a estourar. Então já está quase bom para a gente tirar. Acho que esse aqui já vai estar quase bom, mas vou deixar mais um minutinho. Agora a gente vamos tirar os nossos bolinhos, ó, já está começando a estourar, mas não espirra, porque a gente está fazendo com o queijo meia cura que a gente produz aqui mesmo. A intenção da gente fritar ele no fogo mais baixo, para dar tempo dele cozinhando a linguiça, senão ela não... Ó, pode ver, ó. Ele estoura, mas não vaza. Se fizer com a mussarela, dá certo. Só que ela vai vazar toda para fora mais rápido. Gente, faz em casa para vocês comer. E um detalhe, vocês podem fazer, congelar, e a hora que vocês quiserem comer, é só tirar 20 minutos antes, deixar ele dando uma quebrada no gelo e frita do mesmo jeito. É mistura fácil e prática. E agora chegou a grande hora de provar essa delícia maravilhosa que todo mundo gosta e nós também. E olha só, gente, pegar esse aqui que tá com queijinho vazando. Olha. Olha só isso aqui, ó. O queijinho saindo de dentro, a fumacinha.
Olha só que tortura. Gente, o cheiro é maravilhoso. Pode ser feito também com linguiça de porco caipira, viu? Fica melhor ainda. Ó. Com uma cervejinha, um suquinho, um refrigerante. Nada melhor, né? Dá água na boca? Corre pro Agroband, olha essa receita e faz, que eu garanto que você não vai se arrepender. Ela é dos deuses. E seus convidados também. Deu água na boca? E agora, Kleber, a gente vai trazer música aqui no programa com os amigos do Jaspe. Um abraço lá para o Vinícius Morimoto e todos os 30 violeiros. Fica bonita a apresentação deles, hein? Confira aí. Quem nunca sentiu no fundo do peito aquela velha e boa moda de viola? Os violeiros amigos do Jaspion sentiram esse chamado e se uniram em um grupo para propagar esse ritmo musical tão amado pelos brasileiros e, de quebra, ensaiar para as apresentações. Na verdade, então, o grupo foi acontecendo, não foi uma coisa programada, mas como eu dou aula, né, já há alguns anos, eu sempre soube que a prática em grupo é uma coisa muito necessária, tanto para envolver, porque tocar em grupo é muito prazeroso, mas isso em questão de aprendizado, depois de você praticar em casa, pratica na aula de forma individual, você pôr o pessoal para tocar, é a hora do jogo, então é muito necessário, e com essa visão sempre eu reuni os alunos. Já faz mais de 10 anos que a gente reúne todas as terças-feiras em algum local. O grupo já existe há alguns anos, mas ganhou uma maior visibilidade, também a nível nacional, depois de vídeos que foram divulgados nas redes sociais. E há 2 meses atrás, um dos vídeos que eu sempre divulguei do grupo viralizou. E aí hoje está com mais de 1 milhão de visualização, e aí nisso, páginas grandes do meio sertanejo começou a divulgar a gente. E aí foi, e aí de repente vocês estão vendo aquilo lá, que lota bar, né? Lota, o pessoal perguntando aonde que a gente vai estar. Então isso é muito gratificante, né? Que é uma forma de reconhecimento. Alberto é violeiro há 5 anos e diz que a viola ajudou em vários aspectos da vida dele. E me ajudou bastante nessa questão aí, hein, de questão de do público, de estar com o público, conversar com o público. Até na primeira apresentação que eu fui, menino do céu, eu saí de casa, eu falei, a verdade, não sabia nem se eu... Aí lá no Expoingal eu me perdi. Meu Deus, eu vou tocar aqui, né? Aí. Só que daí, graças a Deus, a galera vou em um monte de lugar, já foi, né? Me ajudou bastante a viola em questão de um monte de coisa, não só desinibir mesmo. E claro que ele incentivou também a filha, Evelyn de Mello, que é uma das mais jovens do grupo. Eu comprei um violãozinho e falei, Evelyn, você quer tocar um instrumento? Aí ela falou, pai, eu quero. Aí eu tinha as violas, né? Falei, Evelyn, tem o violão e tem a viola, agora o pai, você escolhe. Não tem problema, se você quiser o violão, o pai vai ficar contente, ou a viola vai ficar contente. Aí tá aí, ó. E tá aí vindo aí com a gente. E falando em família, seu Paulo é pai do próprio Jaspion, não é mesmo? É. E toca quanto tempo? Ah, na verdade, sim, eu passei a tocar viola quando o Vinícius começou a ser meu professor. Eu é que levei ele pra viola, porque eu gostava de ouvir. Sempre, desde criança, eu aprendi um pouquinho de violão. Mas depois, meu sonho era viola, né? Mas depois, trabalhando, crescendo, os filhos vieram. Aí, depois já de 50 anos, né? Que eu comecei, que eu adquiri uma viola e comecei a estudar viola. E um dia eu desafiei o meu filho, né? Falei, ó, se você fazer uma aula de viola, você vai deixar da guitarra e vai para viola. Que isso, pai, né? Tá me estranhando? É. Então, vamos fazer um desafio. E ele foi fazer uma aula de viola e deu no que deu.
Os amigos do Jaspe, um abraço lá para o Vinícius Morimoto, que está sempre com a gente aqui no Agroband. E dessa forma eu quero agradecer a todos pelo carinho, pela audiência. Mandar um abraço para o nosso amigo Walter Correia, o Rato, lá na horta da Vila Guadiana. Ele que está ampliando a horta lá para 5 mil metros, hein? Logo, logo a gente vai fazer uma reportagem lá para mostrar a produção do amigo Rato, lá da Vila Guadiana. Kleber, um abraço para você, um abraço a todos. Fiquem com Deus. Obrigado, Sidmar, pelos trabalhos. Até semana que vem. E assim a gente vai encerrando mais um Agroband. Grande abraço, Amaro. Grande abraço para você que está em casa. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.